A piscina tá gravando. Boa noite, segunda-feira, pessoal, que é o Paulo. Pessoal, mais um ditadozinho, tá? Não fui eu que criei, nos nossos ancestrais, antepassados, nossos antigos, tá ok, pessoal? Tá. A fonte desse vídeo, visão geral criada por IA, inteligência artificial do Google. E qual é o ditado, pessoal? O pulo do gato. O que significa isso, hein, pessoal? Do popular, significa dizer que é algo que faz a diferença. Segredo do sucesso, tá ok, pessoal? Exatamente. O pulo do gato. Grande abraço a todos, beijo do coração. Gloriosa semana. Fomos.